Pretendo eu estar começando esse vídeo contando da visita que tá chegando amanhã. Se eu botar um pouquinho, cai um tantão. Foi aquela hora que eu falei, puta merda, tá bom. Ai, vamos comer essa gostosura, que tá bonito esse prato. Ai, que lindeza. Isso tem que se agradar, turma. Ah, visita me ligando. Eu acho que chegou na cidade. Beijo. Beijo. Olha que belezinha esse fusquinha. Ah, mundão. Você filmou isso? Os dias mais sensível mesmo, eu chamo o Tupã de timbo. Vem, lágrima, choro mesmo. Ah, ele já vai experimentar? Ai, que sem vergonha, gente. Ai, que carinho gostoso. Que delicinha. Gostoso. Ah, lá. Vem na minha casa e me proíbe de entrar na minha casa, porque eu não posso ver o que tá fazendo na minha cozinha. É uma surpresa pra você, amor. Boa noite, mandiocada. Pretendo eu estar começando esse vídeo contando da visita que tá chegando amanhã. Porque eu resolvi ficar, que acho que a Luz tá chegando aqui em casa amanhã cedo. Aí nós já sobe junto, como tá chovendo, o carro dela não vai chegar até lá em cima. Tá vindo ela e a Grazi. Aí eu já xuxo todo mundo junto com a Sol, com o Tupã que estão aqui fora. Xuxo todo mundo dentro do carro e ó, vamos embora pra roça. E eu tô fazendo uma janta aqui, mas antes tem que mostrar, né? Não tem jeito não. Dá boa noite aqui a turma toda. Vem cá, Tupã. Tupã, vem pra cá. Vem, Chiquinho, vem, Sol. Vem pra cá. Não pode entrar na casa, não. Tá todo mundo aqui. Tupã, vem pra cá, vem. Tupã, vem pra cá. Feiura. Mas enfim, turma. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eles não podem ficar dentro de casa. Tupã. Tupã, vem. Vem, chegou a prima brava da cidade. Chega botando ordem, ó. Tupã tá com a Pretinha, vai pra fora, todo mundo, vai. Meu irmão deitou pra dormir. A Pretinha chega esparramando todo mundo. Mas o que eu tô inventando aqui, turma? Abri tudo os armários do meu irmão aqui, ó. Abri tudo, fui procurando os trem que tinha de comer. Achei arroz. Um temperinho desses pronto. Olha, água, as panelas. Lembrei que lá fora, na horta, tem aquele taiobão. Peguei a folha de taioba, piquei fininha, alho de cheiro e um pouquinho que eu roubei lá no canteirinho da avó. Aqui tá o esqueleto da taioba. Eu quis pegar mais as folhinhas, deixei um pouco. Eu vou cozinhar um arroz branco e vou fazer um molho com maisena. Um molho branco com taioba, alho de cheiro, um pouquinho de cebolinha, um pouquinho que tinha. É o que temos pra hoje. Olha aqui. Já até diluí já aqui a maisena, né? Amido de milho? É isso mesmo. Pra mim eu falei maisena. Mas já diluí aqui um pouquinho, ó, na água fria. Agora eu vou começar o arroz, que a água que tá fervendo. E já vou começar o molho branco. Então já que eu volto aqui pra mostrar pra vocês como é que ficou esse prato aqui. E pretendo eu amanhã tá recebendo a Luz e nós subir junto. Ou, dependendo do horário que ela for chegar, eu vou ter que buscar ela lá embaixo. Né? Vamos junto, turma. A Luz tá chegando, não aqui em casa, lá em casa, na roça. Então, turma, já que eu volto aqui pra mostrar a janta. E o que você vai ver aqui nesse canal? Da rotina do meu crossfit rural, até eu fazendo mingau, eu, a Sol e o Tupã, vamos compartilhando o nosso possível. Caralho, como eu caí, o Tupã me deu na perna amanhã. Bom, turma, então ajuda a gente a poder compartilhar nosso possível amanhã. Se inscreve no canal aí, dá aquele like e compartilha com geral, chama mais gente para vir para essa partilha com a gente. Bora continuar esse vídeo. Vamos, tio cara, tudo pronto e comprometido. Vou mostrar para vocês o prato de janta. Eu não consigo. Aqui saiu um arroz branquinho, que é o que tinha. Aqui tá um molho branco cheio de ervas. Meu irmão tinha um pouquinho de pimenta da calabresa. Fui botar um pouquinho, caiu um tantão. Aí foi aquela hora que eu falei, puta merda, tá bom. Porque também tá gostoso. Não foi muito também não, mas um pouquinho mais de pimenta que eu queria. Eu gosto de pouquinho mesmo quando vai usar pimenta, só pra dar um leve picância e não roubar o sabor. Mas meu prato que eu vou mostrar pra vocês, né? Espia. A gente tem que se agradar, gente. A gente tem que se agradar. Eu me agrado. Olha aí, que lindinho. Coloquei dentro do potinho de requeijão o arroz. Virei aqui em cima.
Joguei um molho branco por cima, fazendo como se fosse um risoto. Umas folhas de Ora Pronobis, vindo da mais jovenzinha para maiorzinha. Aqui, pontinha do Ora Pronobis, bom para podar o lado que tava vindo para casa de novo. Aqui também. E a florzinha do alho social, eu chamo de alho de cheiro. Tem uma diferença, meu turma. Esse aqui é o alho social mesmo, que é conhecido. E tem o nirá da folhinha branca. Na rama verde dele, o alho social tende um pouco mais para um verde mais escuro, assim, um pouquinho mais gordinha. Principal diferença, e tendo flores na época, flor roxa, alho social, flor branca, nirá. Samuel também é cultura. Ai, vamos comer essa gostosura, que tá bonito esse prato. Ai, que lindeza. A gente tem que se agradar, turma. É bom esse sorriso aqui, ó, que me abre no rosto de olhar um prato desse pra mim. Foi eu que fiz pra mim. A gente tem que se agradar. Mas enfim, turma, continuamos esse vídeo. Amanhã provavelmente recebendo a luz. Agora eu vou beiçar esse prato de comida. Então, turma, até amanhã. Ô, mandiocada, já estamos aqui em casa, já ajeitamos tudo aqui, meu primo Gabriel tá aqui também, depois vamos lá embaixo, aqui tá preparando o almoço, já ajudando. E aqui, ó, faço o zoom, tudo arrumadinho, acabamos de subir a escada lá da cozinha. Os quartos também, daquele jeitinho que eu deixo no mimo para receber o quarto do urubu, tudo arrumadinho. Fiz um arranjinho de flor, com a flor de cera que caiu, já era flor que tava caindo do cachinho, uma lavanda. Ah, visita me ligando, eu acho que chegou na cidade. Então pera aí, turma, que eu vou ligar de volta. Ó, os quartos arrumadinhos todos. Enfim, já que eu volto aqui, deixa eu ligar que eu acho que eu tenho que ir lá buscar a visita. Enfim, turma, estão chegando mesmo. Vou pegar o Fusquinha pra ir lá encontrar, porque o carro da luz não vai chegar aqui em casa. E aqui tá o cidadão. Aqui tô apontando você agora não. Gabriel, turma, vou deixar o Instagram dele aqui, tá ajudando, já desembolando o almoço junto aqui. Dá um salve. Mas, turma, já comentei algumas vezes, até fiz receita com cogumelo. Quem tá produzindo é o Gabriel, meu primo. Tem o Instagram, turma, dele também, que ele tá compartilhando tudo da Bambuá Cogumelos, que tem a parte do cogumelo e tá compartilhando a parte da agrofloresta que vem recuperando lá. Tá mostrando com muito detalhe. Estão cuidando também, que eu sei, com muito amor e carinho da terra. Então, turma, quem sentir, ó, vai lá conhecer a página do Instagram dele. Tá marcado aqui embaixo. Filmei ele aqui, tá de costa, né? Agora você convido pra sua página pra conhecer. Cola lá na Bambuá, pô. Vai lá pra você conhecer um pouquinho mais da agrofloresta também, tá? Começou a compartilhar. E enche o saco dele, turma, pra eles criar um negócio no YouTube também, porque isso tem conteúdo pra compartilhar, pra mais enriquecer. Enfim, na descida do Fusquinha nós encontramos aqui de novo, que aí nós filmando indo buscar a luz com a Grazi. Então as duas vindo aqui, acabou que veio só as duas, talvez vinha a Mayla, mas não deu certo. Mas a Luz e a Grazi estão chegando e eu vou lá buscar daqui a pouco, vocês vão junto comigo. Beijo! Beijo! E vamos lá, turma, buscar o pessoal lá embaixo, a Grazi com a Luz. Meu primo deu uma empurradinha pra dar aquele tranquinho inicial. O motor de arranque do Fusquinha tá estragado. Olha, a câmera tá embaçada. Pera aí, turma. Um paco short. Não desembaçou ainda. Tem algum dedo oleoso. Nós estamos descendo aqui, turma. Onde é que tá? Não tem como subir não. O carro do meu primo tá parado na porteira lá da frente. Enfim, vamos descendo num time-lapse ali pra eu liberar a mão, porque tá com barro e bastante água na estrada. Eita, turma, o trem tá meio perdido. Acho que eu vou ter que ir até lá na cidade pra buscar a luz. Tô encontrando com o meu irmão aqui, ó. Ele veio trazer uns trem pra mim. Esse era o antigo Fusquinha meu, turma. Olha que belezinha. Olha que belezinha esse Fusquinha. Ah, não. Eu vou lá na cidade buscar a luz, turma, já que não achei aqui no encontro. Achei duas pessoas perdidas na estrada. Estão vindo lá atrás de mim, ó. Estamos no caminho, turma. Já já a gente vai chegar lá embaixo. E aí vai ter que parar na primeira porteira para poder deixar o carro da luz lá. Não vai ter como subir, não. E aí, né, cumprimenta todo mundo. Também não desci do carro ainda não. Foi um cumprimento por carro ainda. Mas nós estamos chegando na primeira porteira lá na frente. E aí a gente para e vê todo mundo com carinho, com amor. E olha que delícia, turma. Petrópolis tem umas estradas gostosas demais. Tá barrento, mas é gostoso. E vamos que vamos, turma. Já que a gente tá chegando lá em casa. Ah lá, vambora, turma. A luz tá vindo. Parei ali pra mostrar um pedaço que dá uma vista legal pra Pedra do Pedrão, do Vale, que é linda. Já apareceu em muitos vídeos meus aqui, pelo que eu vi, ela tirou foto, então deve colocar no vídeo dela.
Ai, turma, que delícia, não? É muito gostoso. Só de ver a luz aqui juntinho. Agora a gente acabar de chegar lá em casa. Tá vindo, pontou lá atrás. Acabar de chegar lá em casa, que aí vai ter que parar o carro dela no meio do caminho. Lá na porteira a gente se vê de novo. Já descarregamos tudo, turma, olha que delícia. Descarregamos nada, carregamos, o Fusca tá cheio. Descarregamos, a Grazi tá aqui escondida já. Agora eu vou abrir as porteiras? Então agora é começar a abrir a porteirada. Você já vai na primeira já? É, a primeira já. As próximas deixa. Essa é a segunda, né? A primeira tava aberta. Enfim, vamos embora, turma. Acabar de chegar até lá no ar do morro agora. Quando vier aqui em casa vai ter que abrir porteiro toda vez agora. Gente, ela é mais pesada que eu. Vamos acabar de chegar, turma. Tá quase lá em casa. Tá eu e a Grazi aqui. Quase lá. Quase lá, turma. Falta agora 2 porteiras. Esperar que o Gabriel abra a porteira da casa pra nós, né? Então estão chegando. Vamos que vamos. Acabamos de almoçar aqui, turma. Vou mostrar pra vocês rapidinho que eu esqueci de mostrar. Mas a Luz filmou, vai estar no vídeo dela lá antes. Aqui eu fiz um grão de bico com cogumelo, cheio de folhas. O Gabriel desembolou a salada, eu completei com as florzinhas. O feijão refogadinho. Um arroz com lentilha. Acabamos de comer e já estão ali fora na gravação dos vídeos. Olha o vídeo dentro do vídeo. Você filmou isso? Tá o vídeo dentro do vídeo. Não faço mais. Acabou o make-off. Eu dei um murro. Ela saiu assim, vai virar pá na minha cara. Acontece, erros de gravação. É, sempre acontece. A turminha aqui já enturmou. Já. Deixa eu passar. Olha que amor que já tá. Solta jogada aqui do lado do Gabriel. Olha que gostosura. Tupã é purinho amor, não é? Ele é muito... Ele é sem base. Ele não tem ideia nenhuma, tipo, você fala bravo com ele, ele dá um olhar de tipo, que porra é essa? Ele é igual o Timbo. Ele é, o Aken me lembra muito. É, né? Ele é quase igual o Timbo. Igualzinho o Timbo. Timbo foi o primeiro cachorro que eu tive. Esse aqui, turma. Teve algumas lives que eu já falei dele. É a coisa mais linda do mundo, gente. O Timbo era sem base também. Puta merda. Tem dia que eu tô aqui, os dias mais sensível mesmo, aí eu chamo o Tupã de Timbo. Vem, lágrima, choro mesmo. Mas enfim, turma. Estamos aproveitando, curtindo um pouco. Acabar de botar o papo em dia. Depois mais tarde nós volta aqui. Não sei o que nós vamos aprontar não, mas hoje à noite nós vamos acender esse fogão a lenha aqui. Então, voltemos. Ah, é a água da mudinha. Já vai... Turma, já tô filmando. Segundo falaram pra mim aqui agora, tá todo mundo de barriga cheia, calmou os ânimos. Chegou presente. Já fez o dance que... Deixa eu afastar o zoom. Aí. Na verdade, são coisinhas que eu tenho em casa. Que criança levou pra mim, que coisa que a gente não usa pra girar energia. Tô gravando. Então, então, esse eu já tenho um, ganhei outro, eu trouxe pra você. Isso aí, esse eu acabei de falar aqui. Falei, se não for pra mim, eu vou cantar. Falei, deixa aqui. Mas Quero, adoro. Perguntei pra ela pode... passarinho. Ah, Gabriel! Cheguei. Luz, eu acabei de chegar da cidade falando com o Gabriel. Os canarinhos veio aqui. Eu falei assim, nossa, esqueci de comprar aquela linha sua, galera. Aqui. Você trouxe. Tava vindo com você, por isso que eu não comprei. Eu falei pro Gabriel ainda. O universo já tava mandando. Já mandou. Isso aqui é de pôr... Frutas, o que você quer, o que você quiser, pôr o que você quiser, adoro. Você põe o que você quiser aí, ó. Frutas. Só que eu já pensei nisso aqui também. É lindo, né? Olha que luminária louca. Nossa, também. Você pendura, dá pra usar ela pendurando, então, alguma coisa de macramê, de cipó. Sim. O filtrão dos sonhos. É, pra pôr no quarto das pessoas. Saquinho de ervas, igual eu faço esse aqui, ó. Esse aqui eu vou mostrar pra vocês ainda depois. É uma pendência que tá nos vídeos minhos. Ou mesmo até uma fruteira. Também. Por cima da mesa, ou no Não, a quarto. fruteira, pelo jeito, é a utilidade que foi confeccionada para tal. Tá falando bonito? Tá. Esse daqui, eu sei que você não usa cueca. Não. Deixar lá em casa, eu trouxe um samba canção. Usarei. Eu quero que você experimente pra eu ver como que vai ficar. Segura o celular filmando você. Emanuel? Ah, ele já vai experimentar? Olha que sem vergonha, gente. Cadê aqui? Tá filmando minha mão. Eu vou filmar a Grazi enquanto isso. Olha lá, gente. Ele já experimentou. Que lindo! O corpo ficou perfeito. Não, ele é maravilhoso. É seda.
É um pano maravilhoso, não é? Seda, leve como uma pluma. Olha que delícia mesmo. Ali. Olha lá, gente. Olha que gostosura. Olha lá. Que piscadinha com os olhos que ele me deu, né? Que eu filmei pra ele. Já adotou, Já pra adotou? ele. Tá gostoso aí? O que você tá reganhando as pernas pra ganhar carinho no vão na perna, no saco? É o saquinho, é o saquinho. Ai, que carinho mais gostoso. Que belezinha. Gostoso. Turma. Ah, lá. Vou terminando com essa gostosura aqui. Tô aqui pro lado de fora. Preparando uma fogueirinha pra noite. Finalzinho de tarde chegando. A coisa mais linda. Tá lá, a Grazi e a Luz. Falaram que quer fazer um bolo surpresa pra mim. Mandaram pra fora de casa. Aí eu tô adiantando aqui. Já dei uma catadinha com a mão nos matinhos aqui em volta da fogueira. Já ajeitei só pra acender agora pra nós, pra começar o fogo. Ali eu joguei um time-lapse, pegando esse final de tarde a fogueira aqui. Daqui a pouco não é carca fogo. Daqui a pouco não é carca fogo nesse trem aqui. Enquanto isso, elas estão lá, fazendo bolo. Escondido na cozinha. Ali dentro tá rolando o bolo. Lá. Tô proibido de entrar na minha casa, gente. Vê se pode um negócio desse. Pessoa chega na sua casa, te proíbe de entrar na sua casa. Pode um negócio desse? Não pode, não. E finge que nada tá acontecendo. Vem na minha casa e me proíbe de entrar na minha casa, porque eu não posso ver o que tá fazendo na minha cozinha. É uma surpresa pra você, amor. Você vai amar, não vai, Grazi? Ó, Vou dar um spoiler, mas depois é só. Tupã pode ver, né? A Sol tá lá também só Tá admirando. fazendo parte. Mas enfim. O Tupã já sabe. Vou Ela continuar. tá vigiando se você não entra e ajuda a gente aqui. Eu vou continuar lá preparando a fogueira pra nós. Vem cá. Dá uma boa tarde pra todo mundo. Seu maravilhoso. Princesa. Tá perguntando pra mim? 30 minutos? Uai, depende do que você tá fazendo. Gente, essa cobertura tá... Se você deixar ele no talo, fogo alto, 30 minutos. Se você deixar ele, eu gosto de fazer meus bolos uns 40 minutos, um pra baixo, acho que é 250 graus que tá ali. Você dá pra lambendo aí, eu não posso falar no YouTube não, gente. E eu não posso falar blitz. Eu vou falar o fé da pi, fé da pi, fé da pi. Vai, fala Filipe. E aí em francês, lembra que o Lucas ensinou nós? Ele ensinou nós a falar pescoço em francês e Filipe. Filipe? Filipe. Pra valer a pena tem que fazer o biquinho. Filho do pi. Isso mesmo. Filho do pi. Vamos fazer a fogueira.